Muito bom dia pra você, eu sou Emerson Santos, ótimo sábado, viu? Você e toda a sua família acompanhando a melhor programação da sua televisão. Tava assistindo aí o Sábado Animado e a partir de agora, não sai daqui não, viu? Que aqui tem prêmios, aqui tem ofertas, promoções, aqui tem tudo que você quer e precisa pra você começar maravilhosamente o seu sabadão. O que você tá fazendo nesse tempo, hein? Você tá tomando café com toda a sua família? Então pegue seu celular agora, eu espero. Pronto. Pegou? Deixa eu ver se pegou mesmo. Pronto, pegou o celular. Agora faça aquela selfie bem bacana com a sua família. Envia pra gente. O nosso número está na tela. É o número do WhatsApp aqui. Do aqui tem o nosso contato direto. Faça como a Tiele da Compensa. Tiele, obrigado, viu, amiga? Obrigado pela tua companhia, pela audiência. E a família Graça que está na tela. Até tiraram uma foto comigo, né? Obrigado, Graça, pela audiência maravilhosa no seu sabadão. Sábado completo. Não muda de canal, não. Viu? Você vai se arrepender, porque aqui no Aqui Tem, cheio de dicas, ofertas e sorteios pra você. Conhece muito bem o programa de hoje, viu? Eu estou diretamente aqui da Praça 14, eu estou no Prado Som. Por quê? Porque você é completamente apaixonado por carro, assim como eu. Eu tenho certeza que aqui você encontra o que você precisa em um só lugar. Economia, melhor atendimento, ofertas e promoções é na Prado Som. E quem está comigo aqui? O Léo Prado. Bem-vindo mais uma vez aqui no Aqui Tem. Quando você aparece é bom demais, viu? Porque você aparece cheio de ofertas e promoções. Tudo bem, Léo? Beleza, Emerson. Eu quero agradecer também aos amigos telespectadores que nos acompanham hoje no Aqui Tem. Pronto, você que é amigo do Léo, conhece o Léo, faz assim, Léo, tira aquela selfie aí, aquela selfie, aquela foto e envia pra ele. Pronto, que tá assistindo o Aqui Tem. Léo, é o seguinte, nós estamos num mês muito especial, que é um mês de muitas ofertas, promoções, é um mês pra vender tudo. E como é que está o clima por aqui? É, Emerson, de muitas ofertas, produção sempre trazendo o melhor pra você e para o seu carro, né? Ela, buzina que você quer, você encontra. Isso, temos a linha de buzinas universais e também original para o seu carro. Temos alto-falantes a partir de R$ 80,00 o par. E para você, amigo cliente, que quer aproveitar as promoções da Black Friday, né? Então terá Black Prado. Opa, na tela! Black Prado! Pronto! Isso, a Black Prado vai estar disponível a partir do dia 23 ao dia 28 de novembro, certo? E vamos passar agora aqui alguns produtos que vão estar nessa promoção. Temos aqui o Exact da Positron, um alarme universal. Marca Positron é renomada então em alarme, trava. Ele está saindo a partir de R$ 229,90, Emerson. Ele era R$ 279,90, mas na Black Prado de R$ 229,90. Compre, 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 compre. E mais ofertas. Seguimos aqui com o MP5 da Roadstar de R$ 579,80 por R$ 499,90. Olha só que promoção imperdível. E tem mais na tela. Isso, exatamente. Seguimos aqui com o RS2603, um rádiozinho para você que quer colocar no carro, de R$ 149,90 por R$ 129,90, Emerson. Agora, atenção, muita atenção, apaixonado por som. Olha este som pintando na sua tela, que também está na Black Prado. Temos um Pioneer aqui com Bluetooth de R$ 898,90 por R$ 789,90, Emerson. Preço e mais preço especial em até 5 vezes sem juros nos cartões. Então, só aqui na Black Prado, viu? Não perca essa oportunidade de comprar, aproveitar e economizar. Isso aqui é só a entrada, não tem comida? É só a entrada, porque tem um cardápio, tem um menu completo de ofertas e promoções pra você nesse tempo, nessa campanha Black Prado, aqui na Praça 14, pra você não perder a oportunidade de comprar e economizar. Aceitamos todos os cartões em até 5 vezes, inclusive o Avancar. Pronto! Agora atenção, muita atenção! Treme a tela, senhoras e senhores! Tremeu a sua tela? Então chegou a hora de sorteios aqui no Aqui Tem. Olha só o que temos para hoje. Isso, Emerson. Temos aqui um sensor de ré na corpeta. Você, amigo cliente, em parceria aqui com o Aqui Tem, a Prado Som está disponibilizando fazer esse sorteio aqui para você, de um sensor de ré para incrementar no seu carro. Ou então você que já tem no seu carro, presente alguém que esteja precisando, aquele pessoa especial, então aqui é uma ótima opção para você. E como é que você faz? Eu quero saber de você. A pergunta é a seguinte: qual é a loja automotiva mais completa da região norte? Uma dica, viu? Para
ligado, som? Você vai enviar agora mesmo. O número está na tela. Faz o seguinte, Mônia, preencha a tela toda. Pronto, tá aí o número. Esse número é o número do nosso Aqui Tem, tá bom? Você vai mandar agora mesmo o seu WhatsApp para esse número que está na tela para você participar. E quem sabe não é você que vai ganhar, é claro, este sensor de ré, não é? Isso, é um sensor de ré na cor preta, bem completo, para você não ter o risco de bater o carro na hora que engatar a ré ali, ele dá o bip. Então é um ótimo auxiliador na hora de fazer a manobra do carro. Pronto! Para ganhar, é só mandar um WhatsApp agora para o 994-23-4280. 994-23-4280! Quem sabe não é você que vai ganhar, viu? Olha aí, ó, sensor de ré. Tá precisando, né, minha amiga, pro seu carro, né? Tá precisando pro carro do maridão? Então chegou a hora de ganhar, chegou a hora de concorrer. Quem sabe não é você que tá me vendo agora, vai ganhar esse sensor de ré. Vai participando! Avisa os amigos, avisa a família. É sempre bom estar aqui na loja. Dá uma olhadinha na loja, vamos passear na loja, loja completa. Isso, Emerson, estamos localizados aqui no coração da Praça 14, Rua Visconde de Porto Alegre, 1572. Agora é o seguinte, você tá vendo na sua tela aí, só pra você aproveitar o fim de semana, tem uma lancha? Tem, né? Pois é, nós temos esse setor especial. Fala um pouquinho desse setor especial que nós temos aqui. Sim, Emerson, nós temos um setor especial de lancha para o quê? É, sonorização, você que tem a lancha, a sua embarcação, e tá precisando trocar o som ou então colocar um som. Vai sair final de semana e não tem o que ouvir, então vem aqui na produção que nós temos a solução. Pronto, meu amigo! Completaço, né? É pra sua vida! Eu tenho certeza absoluta, o seu carro merece o melhor e o melhor está aqui no Prado Som. Hoje tá bombando aqui, hein? Isso, bombando com muitas promoções e também temos a linha de Sufilme, Sufilme residencial, automotivo, você instalador, então você que quer aplicar na sua casa, vem aqui na Prado Som que também temos. E atenção, muita atenção que está na tela. É, senhoras e senhores, vem, olha aí, ó. Sensor de ré para você participar, muito fácil. Número está na tela. Este é o sorteio de hoje aqui da Prado Som. Chegou a hora, quem sabe não é você que vai ganhar esse sensor de ré. Eu não posso deixar de falar, porque chegou mensagem aqui perguntando de para-choque, essas coisas que nós temos aqui. Vamos falar para ele. Isso, Emerson. Estamos aumentando nossa linha com para-choque, lanterna, farol principal, retrovisor, retrovisor interno. Então vem que a Prado Som tem bastante novidade para você, amigo cliente. Todos os acessórios que você quer, que você precisa para o seu carro, você encontra em um só lugar. Prado Som, zero defeitos. Pronto, meu amigo. Um abraço. Tamo junto, tamo viu? Tamo junto, Emerson. Telespectadores, aguardo vocês aqui, hein? Pronto, meu amigo. Gostou dessa dica do seu sábado, né? Eu sei que você gostou. Quero agradecer as meninas. Olha aí as meninas. Mostra as meninas. Um abraço, meninas. É, as meninas aqui do Prado Som. Olha, gente, é o seguinte. E, Léo, eu vou dar um recado muito bacana, muito importante para quem está nos assistindo nesse exato momento e está pensando em realizar o sonho de comprar um apartamento, de ter uma casa diretamente da Estilo Imóvel. Bora assistir comigo? Bora. Então, pronto. Na tela. Chegou a hora pra você, meu amigo telespectador, que tá precisando mudar de vida, realizar o sonho. Tá chegando o fim do ano. E aí, você conseguiu realizar tudo aquilo que você planejou no início do ano? Ainda não? O que que tá faltando? Tá faltando o seu apartamento? Tá faltando a sua casa? Tá faltando lugar com estilo para você morar? Eu estou aqui na Estilo Imóvel, hoje com a Gra, nós viemos aqui para mostrar também a equipe também, não é isso? E falar dessa oportunidade que nós temos aqui para realizar esse sonho. Bom dia, mais uma vez nesse sabadão, né? Teve café no sábado passado? Repetimos, foi sucesso total. Muitas pessoas vieram daqui e saíram com seu sonho realizado. Então você também pode fazer isso, né? Porque o que que acontece? Você vai num canto, vai em outro para ver um produto específico, um apartamento específico. Aqui na Estilo nós temos a variedade. Hoje você vai ter a aprovação do seu crédito na hora. Vem aqui, traz a tua documentação ou manda um WhatsApp, clica no QR Code que aparece na tua tela. Os nossos consultores vão te atender, vão dizer o que precisa e a Caixa vai estar aqui aprovando o teu crédito na hora. Você vai saber quanto você pode financiar, quanto você pode pagar. Vem aqui que a gente vai te dar a melhor opção. Pronto! Agora eu tô recebendo aqui também o Diego e a Ana, não é isso, Gra? Para falar um pouco sobre os empreendimentos, sobre a realização de sonhos. Tudo bom, Diego? Bem-vindo. Bom dia, né? Bom sabadão para todo mundo. Como a Graciete falou, a gente está com um evento aqui novamente no, na nossa imobiliária para realizar o seu sonho.
e com ofertas exclusivas. Por exemplo, temos o Vista das Embaúbas da MRV Engenharia, que é um produto que está com desconto excelente e você pode adquirir o seu imóvel com ITBI e registro grátis. Então tem facilidade para todo mundo. Nós atendemos todos os públicos. Vem para cá para Estilo, que aqui a gente tem todos os produtos para oferecer para vocês. Tem um leque de opções para você que está precisando comprar o seu imóvel. Eu estou falando de para você realizar o seu sonho. Você consegue realizar tanta coisa na sua vida, você consegue transformar, né, tanta coisa aí na sua vida. Então chegou a hora de você se libertar do aluguel. Estou falando é com você que está me vendo agora, está deitado, sentado, me assistindo. Hoje, agora, chegou a oportunidade de você realizar o seu sonho e oferecer o que há de melhor para sua família, não é isso, Ana? É sim, a gente está aqui agora aguardando vocês. Temos vários empreendimentos aí no mercado, alguns lançamentos como Conquista Rubi, da Direcional. Você que trabalha no distrito, quer dormir um pouquinho até mais tarde, a gente tem um empreendimento pertinho do seu trabalho, pertinho da sua casa. Traga sua documentação, a gente vai fazer uma análise de crédito para você na hora e você já vai sair daqui com seu contrato assinado e com seu apartamento garantido. Só vem para cá. Diego e Ana, muitíssimo obrigado pela participação de vocês aqui no Aqui Tem, viu? Margarete, vem aqui, Margarete, vamos falar desse café. Aliás, é um café muito especial, né? Pra família, né? Vem junto. Isso mesmo. Ó, convido todos vocês a participar do nosso café da manhã. Vem, vai ser maravilhoso. O que que tá esperando? Vem tomar esse café da manhã com a gente, vem realizar o sonho do teu lar, da tua casa própria com a gente vai fazer tudo, vai facilitar tudo pra você. Todas as informações, vai encontrar aqui, ó, com Estilo. Estile-se! Agora, Gra, vamos falar pro nosso telespectador que tá nos assistindo, tá dizendo assim, mas será, Gra, que eu vou conseguir comprar o meu apartamento? Será que tem condições especiais? Será que vocês realmente resolvem? A gente só vai saber o que consegue no teu bolso, no meu, no dele, no seu, se você vier aqui. A gente precisa conversar com você, a gente precisa ver a tua documentação e, como eu sempre falo, quem define o teu crédito é a instituição financeira, é a Caixa Econômica, e de posse de tudo isso, a gente vai flexibilizar as parcelas da entrada, diluído em até 48 vezes. Já viu essa facilidade? E é como eu digo, compra na planta, escolhe a unidade, compra depois de pronto, vai pagar mais caro e não vai ter o que escolher, vai comprar o que tiver. E às vezes não é aquilo que você imaginava para você e para sua família. Maravilha, Estilo Imob, a dica para você que está precisando sair do aluguel, sair daquele puxadinho da sogra, né? Meu Deus, já meu pensou? Deus. A tua privacidade não tem, tá no puxadinho, ou sei, tá em cima, ou naquele quartinho apertado, vem comprar o teu apê, tua casa nova, realizar o sonho da tua família. Nós temos entradas em lançamentos em imóveis a partir de quando? Quem clicou no QR Code da semana passada se surpreendeu e veio aqui e saiu com seu sonho realizado. Eu vou falar, porque tem gente que não quer clicar, né? É, né? É. Vai falar? Atenção! Não quer clicar, não é verdade? Então, para você que não clicou, eu vou falar agora. Vamos fazer o seguinte, vamos preencher a tela toda. Pronto. Pode ser a entrada a partir de R$150. Eu não entendi, não ouvi. Como é que é, gente? A entrada a partir de quanto? R$150. Não ouvi? Quanto? R$150. Que é isso, hein? Pois é. Então, tá difícil? Não tá. O que é que precisa fazer? Sai de casa, levanta aí desse sofá, vem tomar um café com a gente que a gente vai te ajudar a realizar teu sonho. Uma entrada de apartamento, é isso mesmo que você ouviu. Faz assim comigo, segura aqui e vamos, arrasta pra cima. Tá aí, ó, R$150 a entrada. Não tá acreditando? Então entre em contato com a gente agora. Tá aí o QR Code, aproxima a câmera do teu celular ou liga pra gente agora, vem tomar um café com a gente agora. Eu tenho certeza absoluta que você vai sair daqui com seu sonho realizado. Quem foi que disse pra você que você não consegue realizar o seu sonho? Quem foi que disse que você não pode? Aqui na Estilo Imob, pode. Pode sim, a gente vai te ajudar a realizar teu sonho. É só aqui, você vem aqui, não precisa ir em outro lugar, todas as opções vão estar expostas para você. Você decide, você escolhe o que fica melhor para você. Ah, eu posso compor renda com alguém? Com teu namorado, com a tua namorada, com a tua sogra, para sair da casa dela, né? Com teu sogro. Vem aqui que a gente vai te orientar.
Estile-se! Estile Mob! Pronto, essa é a dica, viu? Seguinte, vem todo mundo aqui, né? Esse povo querido, povo amado, prepara o meu café, viu? Já quero o meu café, é. Quer café? Então vem. Vem, entre em contato com a gente. Nós vamos pro intervalo comercial e daqui a pouco a gente volta. Gente, muito obrigada. É um prazer estar aqui todo sábado com vocês. E o que eu tenho pra dizer pra vocês nesse sabadão? Estile-se! Estile Mob! É isso aí! Intervalo comercial daqui a pouco a gente volta. Tá.